Um confronto entre policiais militares e traficantes na noite deste domingo, na zona rural de São Mateus, resultou na morte de Daniel Silva Oliveira, do Nascimento, de 26 anos, acusado de ser autor de vários crimes e aterrorizar a população dos quilômetros. A PM recebeu informações de que um veículo Siena, Uber, teria ido fazer uma corrida para envolvidos em uma troca de tiros. O carro foi visto em alta velocidade, passando pelo quilômetro 28, momento em que os militares iniciaram a perseguição. Próximo a um campo de futebol, o veículo fez uma parada, os bandidos desceram e atirando, efetuando vários disparos contra os policiais. O baleado foi socorrido pela polícia, encaminhado para o Hospital Roberto Silvares, mas não resistiu aos ferimentos e acabou morrendo. O motorista do carro, de 22 anos, foi preso posteriormente e encaminhado para a 18ª Delegacia de Polícia Civil. Com o criminoso, a polícia apreendeu arma, celulares e uma pistola semiautomática de 9mm. A chamada região dos quilômetros, que inclui comunidades que ficam às margens da BR-381, que liga São Mateus à Nova Venécia, tem sido alvo de diversos confrontos entre a polícia e bandidos.